A água da vida. Por Jacob Grimm e Wilhelm Grimm, os irmãos Grimm. Contos de Grimm, coleção completa, pela Golden Deer Classics. A água da vida. Houve uma vez um rei muito poderoso que vivia feliz e tranquilo em seu reino. Um belo dia, adoeceu gravemente e ninguém tinha esperanças de que escapasse. Ele tinha 3 filhos, os quais estavam deveras consternados vendo que o estado do pai piorava a cada dia. Encontravam-se eles no jardim do castelo a chorar e, de repente, viram surgir à sua frente um velho de aspecto venerável, que indagou a causa de tamanha tristeza. Disseram-lhe que estavam aflitos, porque o pai estava gravemente enfermo e os médicos já não tinham esperanças de o salvar. O velho então disse: "Eu conheço um remédio muito eficaz que poderá curá-lo. É a famosa água da vida. Mas é muito difícil obtê-la." O filho mais velho disse: "Hei de encontrá-la, custe o que custar." Dirigiu-se imediatamente aos aposentos do rei, expôs-lhe o caso e pediu permissão para ir em busca dessa água, a única coisa que poderia salvá-lo. "Não", disse o rei, "sei bem que essa água maravilhosa existe, mas há tantos perigos a vencer antes de chegar à fonte que prefiro morrer a ver um filho meu correndo esses riscos." O príncipe, porém, insistiu tanto que o pai acabou por consentir. Em seu íntimo, o príncipe ia pensando: "Se eu conseguir a água, tornar-me-ei o filho predileto e assim herdarei o trono." Partiu, pois, montado em rápido corcel, na direção indicada pelo velho. Após alguns dias de viagem, ao atravessar uma floresta, viu um anão mal vestido que o chamou, perguntando: "Aonde vais com tanta pressa?" "Que tens tu com isso, homúnculo ridículo?" respondeu altivamente o príncipe, sem deter o cavalo. "Não é de tua conta."
O anãozinho enfureceu-se e rogou-lhe uma praga. Pouco mais adiante, o príncipe viu-se entalado entre duas barrancas. Quanto mais andava, mais se estreitava o caminho, até que, tendo-se o atalho apertado demais, não pôde mais avançar nem recuar, nem voltar o cavalo, nem descer. Ficou ali aprisionado, sofrendo fome e sede, mas sem morrer. O rei aguardou sua volta durante muitos dias, mas em vão. O segundo filho, julgando que o irmão tivesse morrido, ficou contentíssimo, pois assim seria ele o herdeiro do trono. Foi ter com o pai e pediu-lhe permissão para ir em busca da água da vida. O rei respondeu o mesmo que havia respondido ao primeiro. Por fim, ante a insistência do rapaz, acabou cedendo. O segundo príncipe, então, montou a cavalo e seguiu pelo mesmo caminho. Após alguns dias, quando atravessava a floresta, surgiu-lhe o anão mal vestido, que lhe dirigiu a mesma pergunta: Para onde vais com tanta pressa? Oh, nojento pedaço de gente! Sai da minha frente se não queres que te espizinhe com o meu cavalo. O anão afastou-se e rogou-lhe a mesma praga que ao primeiro. Assim, o príncipe acabou entalado nas barrancas como outro irmão, sem poder avançar, recuar ou fazer qualquer movimento, sendo assim castigados os dois orgulhosos. Passados muitos dias e vendo que os irmãos não voltavam, o filho mais moço foi pedir licença ao pai para ir buscar a água da vida. O rei não queria consentir, mas ante as insistências reiteradas do moço, foi obrigado a ceder. O jovem príncipe montou em seu belo cavalo e partiu. Quando encontrou o anão na floresta, que lhe perguntou aonde ia com tanta pressa, o jovem, que era delicado e amável, deteve o cavalo, dizendo: Vou em busca da água da vida, o único remédio que pode salvar meu pobre pai, que está à morte. Sabes onde se encontra? Perguntou o anão. Não, respondeu o príncipe. Pois bem, já que me respondeste com tanta amabilidade, Disse o anão. vou indicar-te o caminho que deves tomar. Ao sair da floresta, não te metas pelo desfiladeiro que vires pela frente. Vire à esquerda e segue até encontrares uma encruzilhada. Aí, segue ainda à esquerda. Depois de 2 dias de marcha, encontrarás diante de ti um castelo encantado. É no pátio desse castelo que se acha a fonte da água da vida. O castelo está fechado por um grande portão de ferro maciço. Mas basta tocá-lo 3 vezes com esta varinha que te dou para que se abra de par em par. Assim que entrares, verás dois leões enormes prestes a lançarem-se sobre ti para te devorar. Atira-lhes estes dois bolos para apaziguá-los. Aí corre ao parque do castelo. E vai buscar a água da vida antes que soem as 12 badaladas, hein? Senão o portão fecha-se e tu ficarás lá preso. O príncipe agradeceu gentilmente ao anão, pegou a varinha e os dois bolos e se pôs a caminho. E conforme as suas indicações, chegou diante do castelo.
Com a varinha mágica, bateu 3 vezes no imenso portão e este abriu-se. Ao entrar, os dois leões arremessaram-se contra ele de bocas escancaradas, mas apaziguou-os, atirando-lhes os bolos, e assim não sofreu mal algum. Antes de dirigir-se à fonte da água da vida, o príncipe não resistiu à tentação de ver o que havia no interior do castelo, cujas portas estavam abertas. Galgou a escadaria e entrou. Viu uma série de salões grandes e luxuosíssimos. No primeiro deles, viu, imerso em sono letárgico, uma multidão de fidalgos e criados. Sobre uma mesa, viu uma espada e um saquinho de trigo. Teve um pressentimento que esses dois objetos lhe poderiam ser úteis e levou-os consigo. Passando de um salão para outro, no último deu com uma princesa de beleza deslumbrante, a qual se levantou e disse-lhe que, tendo conseguido penetrar no castelo, destruíra o encanto que pesava sobre ela e todos os súditos do seu reino. Mas o efeito do encantamento só cessaria mais tarde. Dentro de 1 ano, dia por dia, disse ela, se voltares aqui, serás meu esposo. Depois indicou-lhe onde estava a fonte da água da vida e despediu-se dele, recomendando-lhe que se apressasse para poder sair do castelo antes de o relógio da torre bater as 12 badaladas do meio-dia, porque nesse momento exato os portões se fechariam. O príncipe percorreu em sentido inverso os numerosos salões por onde passara, até que em um deles viu uma belíssima cama com as roupas muito alvas e rescendentes. Como estivesse cansadíssimo da longa caminhada, sentiu-se tentado a descansar um pouco. Deitou-se para tomar um breve repouso e adormeceu. Felizmente, mexeu-se e fez cair no chão a espada que colocara ao seu lado. O barulho despertou-o em tempo, pois perdendo a hora, ficaria prisioneiro no castelo. Levantou-se depressa. Faltava apenas 1 minuto para o meio-dia e mal teve tempo de correr ao parque, encher um frasco com a preciosa água e fugir. Transpondo os batentes da entrada, soou o relógio dando meio-dia. O portão fechou-se com estrondo e tão rapidamente que ainda apanhou um tacão do príncipe, arrancando-lhe uma espora. O príncipe estava no auge da felicidade por ter conseguido a água milagrosa que salvaria a vida de seu amado pai. E ansioso de ver-se no palácio, pulou sobre a sela e partiu a galope. Na floresta, encontrou o anão no mesmo lugar, o qual, ao ver a espada e o saquinho de trigo, lhe disse: Fizestes bem em guardar esse precioso tesouro. Com essa espada, poderás sozinho vencer os exércitos mais numerosos. E com o trigo desse saquinho, terás todo o pão que quiseres e nunca se lhe verá o fundo. Encantado por conhecer os dons prodigiosos da espada e do saquinho, estava, contudo, apoquentado com a ideia de desgraça dos irmãos. Perguntou ao anão se não poderia fazer algo por eles. É, posso, Respondeu o anão. ambos estão pouco distantes daqui, entalados entre barrancas muito apertadas. Amaldiçoei-os por causa do seu orgulho e insolência. O príncipe rogou encarecidamente que lhes perdoasse e os libertasse.
e tanto insistiu que o anão cedeu às suas súplicas. Mas advirto-te que te arrependerás, disse o anão. não te fiz neles, hã? São de mau coração, libertos apenas para te ser agradável. Assim sendo, o anão fez as barrancas se afastarem, deixando-os entalados em liberdade. Pouco depois, reuniram-se ao irmão, que estava esperando. Muito feliz por os tornar a ver, o príncipe logo lhes narrou as suas aventuras e disse-lhes que daí a um ano voltaria novamente ao castelo para desposar a maravilhosa princesa e reinar com ela sobre um grande país. Depois puseram-se os três a caminho de regresso para casa. Atravessaram um reino que estava assolado pela fome e pela guerra, estando o rei já desesperado de poder salvar-se e a seu povo. O bom príncipe então confiou ao rei o saco de trigo e a espada mágica. Com esses objetos, o rei conseguiu derrotar os exércitos invasores e encher todos os celeiros até o forro do precioso cereal. O príncipe tornou a receber a espada e o saquinho, e os três irmãos continuaram na viagem. Para encurtar caminho e rever mais depressa o pai, resolveram tomar um navio. Durante a travessia, os dois irmãos mais velhos, devorados de ciúme, começaram a conspirar contra ele. Nosso irmão conseguiu a água da vida e nós não. Com isso, nosso pai o promoverá a herdeiro único do trono, que deveria ser nosso, e a nós nada tocará. Então juraram perdê-lo. De noite, quando ele dormia a sono solto, furtaram-lhe o frasco e substituíram a água da vida por outra salgada. Tentaram também roubar-lhe a espada e o saquinho de trigo, mas, quando iam apoderar-se deles, os objetos desapareceram de repente. Quando chegaram em casa, o jovem correu para o pai e apresentou-lhe o frasco para que bebesse e logo ficasse bom. O rei mal engoliu alguns goles daquela água salgada, achou o gosto horrível e piorou sensivelmente. Restava ele se lastimando quando chegaram os dois filhos mais velhos e acusaram o irmão de ter querido envenenar o pai. Eles, porém, traziam-lhe a verdadeira água da vida e lhe a ofereceram. Apenas bebeu alguns goles, pôde logo levantar-se do leito, cheio de vida e de saúde, como nos tempos de sua juventude. O pobre príncipe, expulso da presença do pai, entregou-se ao maior pesar. Os dois mais velhos vieram ter com ele e, rindo e mofando, disseram-lhe: Pobre tolo! Tu tiveste todo o trabalho e conseguiste encontrar a água da vida, mas nós tivemos o proveito. Devia ser mais esperto e manter os olhos abertos. Enquanto dormias a bordo, trocamos o frasco por outro de água salgada e poderíamos, se quiséssemos, ter-te atirado ao mar para nos livrarmos de ti. Mas tivemos dó. Livra-te, contudo, de reclamar, hã? E contar a verdade ao nosso pai, que não te acreditaria. Se disseres uma só palavra, não nos escapas. Perderás a vida. Também não penses em ir desposar a princesa daqui um ano. Ela pertencerá a um de nós dois. O rei estava muito zangado com o filho mais moço, julgando que o tivesse querido envenenar. Convocou, portanto, os seus ministros e conselheiros e submeteu-lhes o caso. Foram todos de opinião que o príncipe merecera a morte, e o rei decidiu que fosse morto secretamente por um tiro. E partindo o moço para a caça, sem suspeitar de nada, um dos criados do rei foi encarregado de o acompanhar e matá-lo na floresta. Quando chegaram ao lugar destinado, o criado, que era o primeiro caçador do rei, estava com um ar tão triste que o príncipe indagou a razão daquilo.
que tens, caro caçador. Proibiram-me falar, mas devo dizer tudo, respondeu o caçador. Dize então o que há. Nada temas. Estou aqui por ordem do rei e devo matar-vos. O príncipe sobressaltou-se, mas disse: Meu amigo, deixa-me viver. Dar-te-ei meus belos trajes em recompensa, e tu me darás os teus, que são mais pobres. Da maior boa vontade, disse o caçador. É preciso que o rei julgue que executaste as suas ordens, hein? Disse o príncipe. Senão a sua cólera recairá sobre ti. Vestirei essas roupas feias e tu levarás as minhas como prova de que me mataste. Em seguida, abandonarei para sempre este reino. Assim fizeram. Pouco tempo depois, o rei viu chegar uma embaixada faustosa do rei vizinho, incumbida de entregar ao bom príncipe os mais ricos presentes em agradecimento por ter ele salvo o reino da fome e da invasão do inimigo. Diante disso, o rei pôs-se a refletir. Meu filho seria inocente? E comunicou aos que o serviam. Como me arrependo de o ter mandado matar. Ah, se ainda tivesse vivo. Então, encorajado por essas palavras, o caçador revelou a verdade. Disse ao rei que o bom príncipe estava com vida, mas em lugar ignorado. Imediatamente o rei mandou um arauto proclamar em todo o país que considerava o filho inocente e que desejava imensamente que ele voltasse para casa. Mas a notícia não chegou ao príncipe. Encontrara seu amigo anão, que lhe dera ouro suficiente para poder viver como um filho de rei. Nesse ínterim, a princesa do Castelo Encantado, que lhe livrara do sortilégio, mandara construir uma avenida toda calcetada com chapas de ouro maciço e pedras preciosas, a qual conduzia diretamente ao castelo, explicando aos seus vassalos: O filho do rei, que será meu esposo, não tardará a chegar. Virá a galope bem pelo meio da avenida. Mas se outros pretendentes vierem, cavalgando à beira da estrada, expulsem-nos a chicotadas. Com efeito, dia por dia, um ano depois do jovem príncipe ter penetrado no castelo, o irmão mais velho achou que podia apresentar-se como sendo o Salvador e receber a princesa por esposa. Ao atravessar o portão e vendo aquela avenida calçada no meio de ouro e pratarias, não quis que o cavalo estragasse com as patas tanta riqueza, que ele já considerava suas, e fez passar o animal pelo lado de fora. Mas, quando chegou diante do portão do castelo, dizendo que era o noivo da princesa, todos riram e depois correram de lá a chicote. Pouco tempo depois, vinha também o segundo príncipe, e quando chegou à entrada do castelo, vendo todo aquele ouro e joias, pensou que seria um pecado arruiná-los. Deixou, portanto, o cavalo galopar pelo lado esquerdo e apresentou-se como sendo o noivo da princesa. Teve a mesma sorte que o irmão mais velho. Foi corrido a chicote. Estava justamente findando o ano estabelecido e o terceiro príncipe resolveu deixar a floresta para ir ter com sua amada e ao seu lado esquecer suas mágoas. Pôs-se a caminho, só pensando na felicidade de tornar a ver a linda princesa. Ia tão embebido
que nem sequer viu que a estrada estava toda coberta de pedras preciosas. Deixou o cavalo galopar pelo meio da avenida, e quando chegou diante do portão do castelo, este foi-lhe aberto de par em par. Soaram alegres fanfarras e a multidão de fidalgos saiu para recebê-lo. Dentro em pouco, apareceu a princesa, deslumbrante de beleza, que o acolheu cheia de felicidade, declarando a todos que ele era seu salvador e senhor daquele reino. E as núpcias foram imediatamente realizadas em meio a esplêndidas festas. Depois de terminadas as festas, que duraram muitos dias, ela contou-lhe que seu pai o havia proclamado inocente e desejava vê-lo de novo. Acompanhado da rainha, sua esposa, ele foi ter com o pai e contou-lhe tudo quanto se passara, como fora traído pelos irmãos e como estes o obrigaram a calar-se. O rei, extremamente irritado contra eles, mandou que seus arqueiros os trouxessem à sua presença a fim de receberem o castigo merecido. Mas, vendo suas maldades descobertas, eles tinham tomado um barco, tentando fugir para terras longínquas, para aí esconderem sua vergonha. Mas não o conseguiram. Sobreveio uma tremenda tempestade que tragou o navio e eles pereceram miseravelmente.